linaje acaba aquí. Un millar de almas clamando venganza. Una gran batalla. El regreso de un viejo amigo. El camino al infierno sigue cerrado para ti, jinete. Pero toda puerta tiene su llave. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Dr. Vitor Kiri, fazendo mais um vídeo pra vocês. Vamos lá? Tá, vamos matar o rei derrocado. É uma missão secundária, tá? Então... Tá, vamos ver nosso equipamento. Tem esse de fogo, dano que 150, mas vamos com. Não posso melhorar mais. É isso aí. Nossa senhora! Apelão não é nem um pouquinho, né? Tá, como que ele é de... Ele é de... Vai ser de raio. Vamos tentar com essa de fogo. Thank you.
Oh, carniça de escudo. Não, mano, olha só o sangue. Não tem essa esse sangue aí, ó. Caralho de escudo! Ah, velho. Ah, banca esse escudo aí. Chatice de escudo. Vamos lá tentar novamente, né? Ah, velho, isso aí é sacanagem, velho. Você nem encostou. Esse escudo é uma carniça, cara. Saco! Ele bate com o escudo na gente e a gente não tem reação, olha lá, ó. Olha. Isso não existe não, cara. Eu desviei, cara. Eu desviei. Ah, velho, olha que viagem. Ah, velho.
Que viagem, mano. Ladroagem, quando começa a ladroagem? Quando começa a ladroagem? Difícil, né, com essa ladroagem. Véio, olha aí, cara, tem um encosto na gente, só. Ah, toma no cu, velho. Ó. Tem nem encosto na gente. Ah, ó. Dark Soul, hein? O Dark Soul pra roubar. Pô, cara, eu esquivo. Que filho da puta ainda, mesmo jeito, ele dá um jeito de tirar a defesa da gente. Cara. Olha lá. Ó, oh, mano. Oh, meu Deus do céu, oh, tô enrobado, velho.
Oh, inferno! Oh, ladrão, velho! Oh, ladrão pra caralho! Ô, meu filho! Oh, inferno, viu? A gente esquiva, não adianta. Não adianta, esquiva. Oh, roubadeira, viu? Você esquiva, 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 você toma. Olha aí, mano. Olha isso! O bicho não tem sangue, velho. Senhora, bicho roubado. Tá doido. Bicho roubado, hein? Nossa senhora. Leve 20. Cheiro. Como que tá indo, gente?
A secundária foi difícil, mano. Bem mais difícil. Encontré a Argol.
Antaño fue el rey de los muertos. ¿Le hiciste una reverencia antes de matarle? Aún quedan criaturas a las que te costará vencer. Tá, derrotamos o último. Agora. Tá. Esse do labirinto é a principal, né? Mas tem esse aqui ainda. Vou fazer essa secundária aqui. Estos nuevos talismanes. Tá, eu só vim pra... Não Tá, gente, vamos fazer essa missão secundária. Buscar um martelo, né? Thank you.
Cadê o negócio? Uai, eu juro que eu vi um negócio aqui. Estas son para ti. ¿Dónde las has encontrado? Agora vamos. Estou escutando um barulho de pedra. Aí, ó. Recuperar um martelo. Vamos lá. Thank you.
12. Não é que tá fácil não, galera. É porque tá no... Tá vendo? Cada um tá no nível, ó.
Tem que achar essa chave, né? Pra abrir a, ó, abrir a porta lá. Tá, o negócio tá ali. Thank you.
Pois é, onde é que tá esse baú, hein? Pra andar de cima. Aqui tá fechado. O negócio tá aqui. Eu tenho que andar mais acima. Embaixo não tem nada.
Oh, damn it. Oh, que merda, hein? Que merda. Ah, dificuldade, hein? Bem na hora, hein? É, compensou. Compensou a raiva. Thank you.
cosechas, yo sembraré la misma negra cosecha. Buscabais algo. ¡Oh! ¡Rompepiedra! ¡Lo has encontrado! Ah, no sé qué decir. Te dejo que trabajes, Valus. Si regresas por aquí, es posible que encuentres objetos aún más poderosos. Echa un vistazo. Tenemos cosas nuevas. Execução de vida es bom, viu? Es muy bom. Anis vencedor. Cento e vinte e nove de vida, 28. Valus ha estado ocupado. Hay objetos nuevos. País das Fragas. Tá, vamos nesse aqui. Encontrar e matar Goreworld. Tá, mas onde que esse monstro tá? Thank you.
vou deixar pro próximo vídeo, galerinha. Aí a gente faz essa outra missão secundária. De raio e do golpe crítico. É, vamos deixar pra fazer no próximo vídeo, né, galera? Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de comentar. E até o próximo vídeo. Eu vou dar o vídeo sendo aqui. Falou, até mais. Fui.